Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial que é você, Jennifer. Aplausos. Jennifer, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Jennifer, pessoas que te amam demais, olha só o seu redor. Todos que estão aqui com certeza te amam muito e resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa na vida de cada um e também, é claro, desejar um feliz aniversário. E é por isso que nós da equipe Som da Alegria estamos aqui. Então, Jennifer, prepara o coração para fortes emoções. E aplausos para a nossa homenageada, né, galera? Ela merece. Jennifer, trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho. Fiquem todos juntinhos da Jennifer para que ela sinta-se abraçada por todos, né, galera? Diz assim, Jennifer, queremos dizer a você, nesse dia tão especial, dia da comemoração do seu aniversário, dizer que a vida vale a pena. E vale muito mais ser vivida quando somos lembrados pelo que somos, pelo que representamos na vida das pessoas que nos cercam, e hoje você está sendo lembrada com muito carinho. Afinal, você sabe conquistar o bem-querer de todos que convivem com você. E aniversariar é uma comemoração que não pode nem deve passar em branco. Devemos pedir a Deus toda a paz, serenidade, tranquilidade, para viver cada instante com alegria e muito vigor. Desejamos a você tantas e tantas coisas boas, que expressar através de simples palavras fica até difícil, mas o que importa hoje é que é o seu dia. E devemos agradecer a Deus pela sua vida, pelas suas conquistas e vitórias. Sorria e acredite que sempre caminhará com a certeza do dever cumprido. Sempre estaremos aqui torcendo por você. Desejamos com muito carinho e gratidão. Vamos todos juntos, pessoal? Desejamos a você com muito carinho e gratidão um feliz aniversário! Jennifer, essa loucura de amor, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo, em especial pela sua irmã que te ama demais, Mary Ellen, né? Onde está, Mary Ellen? Juntinho da sua irmã querida. E também por todos os demais amigos e familiares, provando quanto você é especial e desejando um aniversário repleto de realizações e muita saúde, viu, Jennifer? E a homenageada do dia merece os parabéns, né, pessoal? Merece ou não merece? Merece, né? Vamos todos juntos cantar o parabéns.
Jennifer, nada! Então como é que é? É pique! É pique! Jennifer, felicidades, Jennifer, e muita saúde pra você. E pessoal, tem mais uma aniversariante aqui em nosso meio, né? Ela não chegou? Ah, que pena, ainda vamos cantar parabéns. Acabou de fazer, pra ela. Então vamos cantar parabéns para os demais aniversariantes. Onde estão? Elas merecem os parabéns, né, pessoal? Vamos cantar então os parabéns para elas. Aniversariantes, nada! Então como é que é? É pique! É hora! Felicidades a todos os aniversariantes e muita saúde para todos, viu, galera? E agora, para comemorarmos esse momento, um momento tão importante, um momento tão especial, haverá um brinde com champanhe. E a homenageada do dia gostaria de agradecer a Loucura de Amor? Sim, né, Jennifer? Gente, eu quero agradecer a todos vocês, a minha família, a Mary, a minha mãe, meu marido, meus filhos e todos vocês que são todos os meus amigos. Meu irmão, minha tia que eu acolhi como minha tia do coração.
O Cleito tá chorando, agradecendo. Gente, é o Cleito, a minha comadre, minha cunhada, meus primos, meus cunhados, todos vocês, meus amigos, principalmente meu pai lá de cima. Ela quer que todo mundo compartilhe. Só quero agradecer mesmo, gente, a todos vocês que estão presentes na minha vida. Minha irmã, Mary Ellen, gostaria de deixar uma mensagem especial? Não, Mary Ellen. Filha, dizer o que a você? Que eu te amo? Não é novidade. A gente tem brigas, como toda a família tem. A gente tem nossos arranca-rabos. Mas eu acho que você, a Fabíola e o Cleito e a mãe, mais do que ninguém, pode dizer o quanto eu amo vocês. Independente de tudo que está acontecendo na nossa vida. Eu amo vocês demais. Eu dou a minha vida por qualquer um de vocês. Isso daqui é uma pequena homenagem para você. Você merece muito mais do que isso. Você é uma grande irmã, uma grande mãe, uma grande mulher. Você é uma guerreira, filha. E eu tenho orgulho de ter você como irmã. E isso daqui é só para mostrar para você o quanto nós te amamos. Bom? Minha bebezinha. Lá, em 75 anos já. Eu só tenho cara de mal, mas eu sou um bundão, vou chorar, que é 2 segundos, igual o Cleito ali. É mal de Cleito. É mal de Cleito. Bom, desde quando eu era moleque, a única coisa que... Eu vou te matar depois, mas... A única coisa que meu pai pedia foi sempre cuida das suas irmãs e da sua mãe, dos seus sobrinhos. A gente sabia que você tem uns 15 filhos, né? E graças a Deus, como a Mary disse, apesar de todas as nossas encrencas, nossas brigas, que é 3 capricornianos e um escorpião, ia dar merda mesmo. E graças a Deus a gente é uma família muito unida, sempre foi, apesar de tudo. Você, nossa irmã mais velha da turma, você sabe disso, né? Eu sou o mais novo. Eu vou amar vocês incondicionalmente. E meu pai pediu para eu cuidar de vocês, mas de você principalmente não precisou, porque tem um baita de um marido ali que eu não ia muito com a cara dele, aliás, não vou com a cara de ninguém, vocês sabem. Mas o cara chega aqui com você com 15 anos e leva embora, não é assim que funciona. A sorte dele é que ele sai churrasqueiro. Eu amo você, amo o pilar da nossa família. Sem você a gente não seria nada hoje. Amo a Merielle, fiz as nossas brigas de 70 anos. Ela me deu um sobrinho, filhado maravilhoso, e você é tudo pra mim, como são suas irmãs. Continue sendo assim, crescendo essa mãe maravilhosa que você é, sendo a nossa cara. A Fabíola é meio assim, mas não ama também. Calma, filha. A Fabíola é outra pessoa que eu amo, minha irmã, minha companheira, de levar carrinho de cachorro quente na feira, essas coisas todas. Eu amo você, tá? E continua sempre assim. Quer vir aqui mais? Mas assim, dona Juliana, assim, ó. Faz assim, ó. Não consegue, né? Mas pode ser um abraço, né? Um abraço vale mais que mil palavras, né, pessoal? É isso? Tá ótimo. E o maridão? Gostaria de deixar uma mensagem?
faça mais que a Fabiola aqui, ó. Uma das irmãs vai ficar, vai puxar. Falta uma aqui, ó. Agora é uma poesia, assim, uma poesia agora. Eu tô sem voz, eu não consigo falar direito, é meio, Tô te ouvindo bem. meio ruim. Eu queria falar que eu amo muito essa mulher aqui, que ela é tudo na minha vida. Eu amo meus parentes, tudo aqui, tudo na família aqui, ó. Meus amigos, todo mundo tá aqui. E agradecer a todo mundo pela homenagem à minha esposa aí. Muito feliz. Eu quero tocar também. Alguém mais gostaria de deixar uma mensagem? Aí, irmã, é isso? Papai trabalhava, né? Eu vou te matar depois. As duas. Quando essa pequena grande veio, a gente ficou meio que perdeu o chão, né? Perdemos o colo, perdemos o TT. Eu não, só você, Verena. Eu não perdi, não. Eu tirei mamando. Mal a gente sabia que, por ser a mais nova, seria a mais cabeça, a mais mulher, a mais amada. Todos os carinhos, todo o amor foi sempre dedicado a você. Eu tenho um amor assim, incondicional. Você não é só a minha irmã, é a minha amiga. Como eu disse, Deus escolheu você para ser minha irmã e eu escolhi você para ser a minha amiga, a minha confidente. É o meu porto seguro, você sabe disso. Já passamos coisas e coisas, mas eu sei que eu vou contar com você sempre. E eu te amo, você é tudo pra mim. Alguém mais gostaria de deixar uma mensagem? Pessoalzinho aqui de trás, Adriana. Bom, linda, eu tenho que dizer, a tia te ama demais, tenho você como uma irmã, bom, uma filha, eu te amo muito. Então, gente, olha, essa é minha amiga, 20 anos, minha amiga, 20 anos que eu conheço essa minha amiga. Ela praticamente criou minha filha, a Gabi. Lógico, vamos falar tudo agora, já que é pra falar. E eu só tenho mesmo a agradecer. Ela foi uma pessoa, não só ela, como as irmãs delas, mas a Jenny foi uma pessoa que ficou marcada no meu coração e eu amo ela de paixão. Então eu vou pedir pra todo mundo, se alguém tiver que fazer alguma coisa contra essa pessoa aqui, faça comigo, não faça com ela. Porque eu vou comprar a briga dela sim. Porque eu amo ela de paixão mesmo. Tá, amiga? Amiga. Bom, vida, falei tudo. Alguém mais? Vai, Paulinha! A maioria já falou, né? Jennifer, eu vou pedir pra você agora ficar juntinho de todos os seus familiares. Pessoal, fiquem juntinhos da Jennifer, para que ela sempre se abraçada por todos. Quer falar, amor? Vem aqui. Vem partir de mim. Aí. Pessoal, aplausos para a nossa homenageada, né? Ela merece. E para finalizarmos essa loucura de amor, nós, da equipe Som da Alegria, agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para a Jennifer, muita saúde, né, Jennifer? Felicidades, que você continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E não esqueça que você é merecedora de tudo, tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria. No, I can't take one more step towards you.
'cause all that's waiting is regret. And don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I loved the most. I learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Who do you think you are? I hear them asking all around if I am anywhere to be found, but I have grown too strong to ever fall back in your arms. I've learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Who do you think you are? It took so long just to feel alright. Remember how to put back the light in my eyes. I wish I had missed the first time that we kissed, 'cause you broke all your promises, and now you're back. You don't get to get me back. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Don't come back at all. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart. You're gonna catch a cold. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Don't come back at all.